DJ Luiz Costa. Luiz Costa. Olha aí, galera, o que a gente vai fazer aqui hoje, ó? Vamos instalar aqui a moldura 2 DIN do golzinho aqui, para nós estar colocando a mídia, que é um DVD 2 DIN da Pioneer. Então, em contrapartida, já estamos começando a instalar o som do Gol Trovão Negro, né? Então, começando aqui, adiantando aqui a mídia. Vamos estar colocando, eu quero deixar os cabos já passados. Já quero deixar o play, a mídia ligada lá na bateria. Quero deixar o cabo mestre para carregar as baterias. No caso que vem da bateria da frente para de trás. E vou botar essa moldura no lugar aqui. Um negócio simples, porém necessário, né? Porque sem ela não tem como a gente estar colocando o 2 DIN. A original do carro pega só apenas 1 DIN, né? O toca CD normal. Eu vou colocar aqui e já mostro para vocês aí como é que é. É um procedimento que vai dar um pouco de trabalho. Tem muitas conexões, mas já mostro já. Ó, já tirei aqui a original. Um trabalho danado para desencaixar, mas já saiu. Esse aqui era do rabicho do play que eu usava, que eu tava usando. Agora eu substituí esse fio tudo aqui pelo outro rabicho do DVD. Essa conexão aqui ela vai passar lá para baixo e simbora. Tudo nos conforme aqui, galera. 2 DIN já conectado na moldura. Ela é conectada de dentro para fora. Eu achei que a gente ponhava a moldura primeiro, depois que colocava o 2 DIN. Eu já ia colocando, mas eu fui observar, analisar direito as conexões aqui. Primeiro você coloca o 2 DIN na moldura. Toda alinhadinha aqui certinho, as conexões bem alinhadas, acochado, bem justinho, para não dar BO.
Tá aí o doidinho. Essa cor black piano da borda dele eu acho muito bonito, interessante. Os dois lados bem fixados. Agora é só pegar os cabos RCA, que vai aqui do doidinho lá para a mesa. Já vou deixar passado aqui também no jeito. Já adiantar o processo aqui, já mostro para vocês. Olha aí, galera, todos os cabos já comprei. Todos os cabos de RCAs. Todas as conexões de ótima qualidade, né? Esse é um cabo que ele vai até um pouco além de alguns cabos que os caras consideram como blindado. É um cabo de excelente qualidade. Os conectores também são muito bons. Esse aqui é o que vai na mesa, né? Que sai da mídia, do DVD. E vai para a mesa. Dois tipo L, né? Para não ficar aquele negócio alto. Aquele tufo para cima. Peguei cada um com cores compatíveis para cada via. Já vem com o jumpzinho aqui. No jeito. Que é para os Power System, né? Que é duas entradas. E aqui também eu peguei um cabo 35mm da Tecnois, que é o que vai fazer o jump ali da bateria da frente para as baterias que vão atrás, né? Ou seja, assim, é o fio que vai carregar as baterias de trás quando o carro estiver rodando, né? Existem outros fios mais em conta, galera. Mas eu resolvi pegar da Tecnois, porque isso aqui é um cabo anti-chama, sabe? E quando você faz uma instalação de um som dentro de um carro, cara, se der errado o prejuízo é dobrado, né? Você perde o som e perde o carro, dependendo da situação. Então eu tô colocando o cabo da Tecnois. Existem ótimos cabos também que tem a mesma condutibilidade de corrente das baterias. Porém, deixa a desejar nessa questão da segurança, né? Mas pelo menos esse aqui que é o cabo mestre, eu vou estar usando da Tecnois. E tem um cabo muito bom também que é da Pompeia, que para mim eles equivale. Pompeia e Tecnois para mim é quase a mesma coisa, né? Na qualidade. Então tá aí. Vou passar esses dois cabos aqui. Aqui no caso eu conecto aqui no player, no DVD. Eu vou pedir mais dois cabos desse. Eu quero sair com 4 cabos da mesa, né? Eu quero fazer um esquema que depois eu posso estar usando o subwoofer do doidinho. Aqui vai lá para a mesa, vou passar eles aqui, ó. Vai para lá. O rabicho aqui do DVD já tá todo ligadinho, conectado no jeito. 100%. E esses dois aqui eu só vou conectar e encaixar lá. As conexões todas feitas aqui, já conectei ali. Os dois RCAs. Vamos ver se deu luz aqui. Ó, ixi. Show. Vou conectar aqui agora e já volto com ele pronto. Ô, ostentação, moleque. Show. Agora só não me impede para tirar de novo, porque não sai mais não, viu? Aqui deu trabalho para colocar. Tudo nos conformes, o cabo aqui já tá passado. Saiu as pontas para cá. Esse cabo aqui é 4 metros, galera. É de 4 metros. No caso ele vai lá para a mesa lá atrás. Logo mais ele chega lá. Bom, dá umas configuradas aqui e ver se toca. Mas é complicado, viu, cara? Cê é louco. Quase eu dou um piti aqui agora, galera. Botei o trem na moldura, pá, filezinho, alinhei tudo, encaixei. Bom, agora ficou filé, vamos ligar. E aí, cadê a conexão USB? A conexão USB é no fundo do aparelho. Moço do céu, lá vai eu agora de novo mexer no negócio. Mas graças a Deus não deu tanto trabalho, não. Foi de boa. O USB dele já vem com o cabo, ó. Conexão lá no fundo. Agora eu vou botar um pendrive
Agora outro BOzinho, pendrive, cadê? Meu irmão tá viajando e o pendrive tá no carro dele. Eita, nós, vai ficar pra depois. Vai ficar pra depois. Trabalho do dia concluído com sucesso. Tá aí, galera, ó, doidinho no jeito, funcionando 100%. Eu não vou apanhar pra tocar aqui porque infelizmente não tem nenhum pendrive. E meu irmão tá viajando e os meus pendrives estão no carro dele. Já passei aqui o cabo de alimentação, cabo mestre aqui da fazer a distribuição ali. Que vai gerar da bateria da frente para de trás. Cabo com tamanho de sobra razoável. Foi um trampo para achar um lugar para passar esse cabo aqui. Mas passou de boa. Eu não vou deixar ele conectado agora, galera, para não ter nenhum risco, mas o mais difícil já foi, né? Eu vou arrumar um conectorzinho daqueles de copo. Ele vai conectado aqui. Conectado nessa parte aqui. Tirar esse daqui e colocar aquela conexãozinha parecendo um... Eu nem sei como é que chama daquilo. Eu fiz um barramento uma vez. Tem até uns vídeos aí no canal. Mas enfim, fio passado, DVD instalado, funcionando 100%. Os cabos de RCA também todos passados. Primeiro passo já demos, né, galera? Deus quiser vai dar tudo certo. Valeu, galera, tamo junto. Fui.